Galera, a gente já tá aqui comendo pirão. Na verdade, já tá terminando o pirão já. Finalizando. Agora o Zóio me apareceu aqui com o diabo do jogo de bola. E aí agora disse que quer fazer um jogo de bola aí. Escala aí, Zóio, como é esse jogo aí. Rapaz, o jogo vai ser assim, ó. Só vai entrar no jogo eu, Igor, Wesley e Pi. Pi é esse aqui, né? Pi é esse galego. Aí Igor vai começar. A bola, Igor vai começar com a bola. Aí Igor vai tocar a bola pra mim. Tu fora. Eu toco a bola pra Pi, Pi toca pra Wesley. Aí eu faço o gol. Oxi, oxi. Vai tomar em teus infernos. Por que não faz o jogo ao contrário? Não, porque já foi pitoca escalado. Pitoca pra Zoinho, pitoca pra outra, pitoca já só pra mim. Assim. Quer dizer que eu faço o pirão, faço tudo e pitoca pra mim ainda? Vai tomar em teus infernos pra tua pitoca, diabo.